Volta Redonda tem vários polos geradores de viagens, CSN, hospitais, shoppings, centros comerciais, estádio. E com isso, a maior cidade da região sul-fluminense começa a enfrentar desafios no trânsito. E a cidade precisa qualificar a sua mobilidade urbana. Assim, será necessária a reestruturação do sistema viário do bairro Terrado, que é a principal ligação entre os setores norte e sul do município. As ações são para priorizar o transporte público, construção de ciclovias, adaptação de calçadas para circulação a pé e interligar as vias de maneira ágil. Para isso, a Prefeitura de Volta Redonda elaborou projetos que englobam as seguintes obras: construção de um viaduto ligando os bairros Jardim Amália e Aterrado, facilitando a passagem de caminhões e veículos oriundos da BR-393. Criação do corredor estrutural de transporte público de 15 km, com a implantação de faixa exclusiva para ônibus, recomposição de todo o pavimento e sinalizações viárias. Requalificação de 6 km de calçadas, garantindo a segurança, conforto e acessibilidade nas viagens realizadas a pé. Construção de 18 km de ciclovias no entorno da usina Presidente Vargas e do bairro Santa Cruz até o bairro Niterói. Este sistema vai interligar ciclovias já existentes. Instalação de semáforos para criar uma central de controle de tráfego com sistema adaptativo com intervenções em tempo real. Construção de uma alça no viaduto Heitor Leite Franco, levando parte do trânsito para a Avenida do Canal, via que também será revitalizada com asfalto e sinalização. Essa via será interligada a uma ponte sobre o Rio Paraíba do Sul, que terá 418 metros e receberá também uma ciclovia. Ela ligará os bairros Aterrado e Aeroclube, chegando até a Radial Leste. Esta nova passagem vai agilizar a chegada ao Fórum da Cidade e à Universidade Federal. Além disso, haverá a construção do viaduto Nossa Senhora do Amparo, que vai aumentar a velocidade no cruzamento das avenidas Nossa Senhora do Amparo e Sábio Ramos. Com estas melhorias, Volta Redonda vai interligar todos os modais: transporte público, ciclovia e circulação a pé, agilizando o deslocamento entre os setores norte e sul da cidade. Estes investimentos vão facilitar o dia a dia da população. Prefeitura de Volta Redonda, com o povo, honestidade e competência.